Galera, para mais um vídeo. Esse daqui não é um vídeo normal, como sempre. Normal, como sempre eu faço. Mas esse vídeo vai falar que o canal vai mudar para sempre. Vai ter vídeo sábado, sexta e quinta. Quinta não. Mas é quase todos os dias que eu vou gravar. Mas eu vou conseguir gravar as atualizações do Brawl Stars para você. Para vocês. É, eu já consigo jogar do novo Brawler Ash. E por favor, gente, e tem um pouco de inscrição, o canal não está perto do final. Mas por favor, se inscreva. Aí, mas esse vídeo aqui só vai ter a gameplay aí de fundo que eu fiz, tá? E vou fazer algumas coisas. Eu vou depois divulgar o canal do meu amigo, que é Rafael. Eu vou falar esses textos de vídeo aqui pra ele. O que aconteceu aqui nisso? Tá, mas vamos lá, né? Agora a gente vai jogar um pouquinho, tá? Mas eu vou falar algumas coisas. Meu canal vai ter Minecraft todos os dias e também vai ter Roblox todos os dias. E também vai ter Brawl Stars algumas vezes. Não vai ser todo dia que vai ter Brawl Stars. Roblox vai ser umas 5 horas da tarde. Não quer dizer umas 7 horas da tarde, que eu vou ser melhor pra eu gravar. É, vai ser bem melhor, que eu faço... Que eu tenho umas horas que eu não posso gravar vídeo. Que eu tô lá pra umas 6 horas. Que não é normal fazer vídeo. E agora vamos jogar um pouquinho de alguns jogos, né? Vocês... A minha voz tá baixa, vocês não estão entendendo. Mas é porque eu não sei, velho. Tá, mas vamos lá pro vídeo. Tá, galera, que vocês não estão entendendo nada. Que eu tô naquele aplicativo que eu falei. E eu vou falar uma coisa: que eu sei que é esse aplicativo, eu vou mostrar pra ver. E olha aqui, eu consegui jogar, velho. Olha aqui, eu consegui jogar. Ash. Só pra falar, o Ash não é uma máquina, ele tá dentro de um negócio ali, do lixo. Aí fica limpando, velho. Depois, eu sei disso por causa do Aengo, que eu assisto ele algumas vezes, não todos os dias eu assisto ele, mas não é pela partida. A gente já tá pegando uma caixa, né? Sempre é bom pegar caixa, ó, buzz. Mas aí já é complicado, velho. Sente que ainda mais, velho. Ô, Edgar. Tá. Deixa eu. Mais Sprout. Ixi, velho. Daqui a pouco eu vou ter que fazer outro vídeo, velho.